Muito obrigada, Sra. Presidente. Senhoras Ministras, neste fim da audição, há algumas conclusões a tirar e começar por dizer que, efetivamente, reiteramos aquilo que foi dito no início. O nosso objetivo com esta audição é de facto, esclarecer e o nosso objetivo com esta audição não é o combate político. Nesta matéria, especialmente nesta matéria, que estão em causa pessoas sensíveis e que muita atenção precisam, é fundamental ter tudo saber, tudo perceber, tirar lições, aprender para futuro e contribuir também, embora o PSD não esteja no governo, o PSD fez uma proposta de criação de uma subcomissão para acompanhamento das situações nos lares e, portanto, aqui mostra que a nossa preocupação é uma preocupação construtiva e ajudar e contribuir para que estas situações não aconteçam no futuro. Posto isto, Senhora Ministra, dizer que foi com espanto que, no final desta audição, ouvimos aqui uma novidade por parte da Senhora Ministra. A Senhora Ministra referiu que o relatório da Segurança Social que enviou para o Ministério Público deu também origem, e isto venho dizê-lo pela primeira vez, deu origem a uma averiguação que a Senhora Ministra mandou fazer por parte da Inspeção do Ministério do Trabalho. É estranho, Senhora Ministra, que a Senhora Ministra não tenha ainda dito, desde agosto, que esta questão está em cima da mesa e que seja a primeira vez que vem anunciar que mandou fazer esta averiguação. E, entretanto, gostaríamos de saber em que ponto está essa averiguação, qual é o resultado dessa averiguação e se a Senhora Ministra pode enviar ao Parlamento o resultado dessa averiguação da inspeção do Ministério do Trabalho. Uma outra matéria muito importante, Senhora Ministra, aqui voltamos à questão dos lares ilegais. Vamos ver se nos entendemos relativamente a esta matéria. É que a senhora ministra acabou por admitir aqui que o levantamento prometido dos lares ilegais não foi feito. E agora, perante as afirmações da senhora ministra, eu não sei, nós não sabemos, os portugueses não sabem se o governo quer fazer este levantamento no futuro ou se o vai fazer. Porquê? Porque disse a senhora ministra que o que está a acontecer é que nos lares ilegais que já foram identificados através de denúncias que existem, o tratamento aos utentes e funcionários está a ser exatamente o mesmo que nos lares legais. Ó, senhora ministra, nem poderia ser de outra forma. Nem poderia ser de outra forma. Agora, o que eu lhe pergunto, e as pessoas que não estão debaixo deste radar, os idosos que estão em lares ilegais e que o governo, pelos vistos, não está minimamente preocupado em averiguar quais são, o que é que fazem estes idosos? Não são iguais também? Não merecem a preocupação do governo? Portanto, senhora ministra, é bom que esclareça esta situação. Uma outra matéria, senhora ministra, prende-se com as brigadas de emergência. O meu colega já teve a oportunidade de perguntar relativamente a estas brigadas de emergência várias questões e aqui não foi respondido. E é fundamental que se esclareça, porque já aqui foi dito que a sensação que nós temos é porque nós não conhecemos mais nada, que isto não passou ainda do papel. E é preciso, Senhora Ministra, para tranquilizar todos e para dar garantias de que de facto há respostas, é importante que finalmente respondam. Onde estão estas brigadas de emergência? Onde estão os médicos que fazem parte destas brigadas de emergência? Quem são estes médicos? E podem garantir, senhoras ministras, se estas brigadas estão ou não estão operacionais? Era importante que finalmente, e ao fim destas horas, obtivéssemos resposta a estas matérias. E ainda uma última, que é relativamente à fiscalização. Senhora Ministra, reitero, o que é que foi feito de novo ao nível da fiscalização para prevenir e para garantir que surtos, como o que aconteceu no lar de Reguengos e infelizmente em lares, como temos ouvido diariamente, não se voltam a repetir? Muito obrigada. Obrigada, senhora.